Gente, bem hoje quando eu vou gravar o vídeo, caralho. Vê essas porra aí, fazendo essa merda, esse barulho aí na rua. Vai tomar no cu. Desgraça. Bem hoje que eu ia gravar. Ah, bem hoje. Ai, para de esse barulho. Porra. Vai tomar no... Olha. Bem hoje, ainda bem nessa... Porra. Tá, né? Tomar no cu. E, gente. Mano. Só podia ser hoje. Aí eu falo assim mesmo, vou lá gritando aqui, todo mundo ouvir, né? Falar gritando aqui, por favor, né? Tava ali na rua, quebrada. Subi aqui a rua da minha casa. Fui vir a esquina. Um monte de pessoa fumando maconha. Aí quando eu virei a outra esquina ali, da favela aqui da minha casa, um monte de pessoas andando de bicicleta fazendo barulho. Subi a minha rua aqui dentro de casa. Um monte de macho aqui. No bar do meu pai. Um monte de macho. Bebendo cerveja. Depois meu pai saiu. Meu irmão ficou aqui. Aí subi, tomei banho. Desci lá pra baixo. Cadê meu pai? Cadê o meu pai? Então deu meu irmão. Meu irmão. Sei lá. Mano, vai se fuder. Quando cheguei aqui pra mexer no notebook, meu irmão trocou a senha. Vai se catar, mano. Vai se catar. Vai cagar. Porque eu ia falar uma bosta de um negócio aqui, né? Não vou falar mais, né? Então, gente, esse foi o vídeo de hoje. Espero que você tenha gostado. E deixa o like, se inscreve no meu canal. E tem outro vídeo aí que eu vou postar. E se inscreve aqui embaixo no meu canal, aqui ó. Embaixo. É só você clicar na minha cara. Mentira. É só você clicar aqui embaixo, que tá inscrever-se, e apertar. E também aqui do lado, aqui embaixo do lado, tem assim e assim. Você clica assim, ó, pelo amor de Deus. Assim que eu quero, assim. Se você gostou desse vídeo, deixa um like aí pra me ajudar. E eu sou amiga da Juliana Baltar. E do... Qual é o mesmo nome do menino? Calma aí. Do primo dela. Oreada, que eu não sou amigo deles dois, né? Então, gente, deixa um like aí se você gostou desse vídeo. Até o próximo vídeo. Porra, cara, até o próximo vídeo.